Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Hoje nós vamos fazer um sabão glicerinado com folha de mamão, gente. Olha, esse sabão é um sabão especial. Ele deixa sua roupa macinha, porque a folha do mamão, ela tem uma pequetina e ela solta, não muito, mas ela solta um leite. E esse leite, ele amacia a roupa. E ele até afina a mão da gente. Ele afina bem as pontas do dedo. Vamos lá, eu vou mostrar aqui para vocês quantas folhas eu vou pegar e como que as folhas que eu pego para fazer esse sabão, que eu bato a folha no liquidificador. Gente, olha, fica um show. Vamos lá? Olha, pessoal, eu costumo pegar essas folhas mais verdinhas, as mais novas, olha, como essa, as de cima do pé de mamão. Se você tiver condição de ter um pé de mamão assim, as folhas mais novinhas, olha essas aqui, que beleza que tá, olha. Esse tipo de folha. Você pode pegar de 3 a 6. Eu vou fazer com 6, para ele ficar bem verdinho. Como que vai ficar a coloração? Mas eu vou bater essas 3 folhas em 1 litro de água. Se ficar muito clara, eu vou pegar mais 3 folhas e bater em outro litro de água. Quer dizer, 2 litros de água para 6 folhas de mamão. Pessoal, depois de batido, nós vamos coar. Olha, olha que cor de líquido. Aqui foram 3 folhas em 1 litro de água. Eu vou fazer a mesma coisa de novo. Olha, pessoal, aqui eu tenho 1 litro de água. Olha, vou dissolver 500 gramas. Aqui tá dando 503, olha, mas é 500 gramas de soda. O pessoal questiona muito a respeito da soda. Eu não gosto de usar soda muito forte, mas hoje aqui eu vou mostrar para vocês qual soda eu tô usando. Olha, pessoal, eu tô usando a caveira. Assim disse a pesquisa que ela é 99%. Acho uma soda muito forte. Mas vamos experimentar para fazer esse sabão, né? Como que vai ficar com essa soda? Vamos usar apenas, olha, 4 ingredientes. Aqui eu tenho 3 litros, gente, de óleo saturado. Vou mostrar para vocês esse óleo. Esse balde aqui é um balde muito feio, mas ele tem 1001 utilidade aqui para mim. Eu tô só mostrando para vocês porque é a medida, olha. 3 litros desse óleo. Eu tive que aquecer ele um pouquinho para derreter. Por quê? Porque ele tava assim, gente, olha. É um óleo que eu ganho de carrinho de lanche. Eu consigo esse óleo no carrinho de lanche. O que que é esse óleo? Ele é óleo que frita bacon e hambúrguer. Então, por isso que ele dá um sabão glicerinado. É muita gente que questiona por que que não coloca sebo. Gente, aqui na minha cidade eu não encontro sebo. Óleo, gente, saturado, e já fiz várias receitas e foi um sucesso, então eu continuo usando. Então aqui vai ser 3 litros de óleo saturado, olha, aqui 2 litros de álcool de posto. Você pode usar o álcool de mercado? Pode, 70%. O que que vai acontecer? Você vai pagar mais caro, porque é um óleo mais caro, um álcool mais caro, o álcool de supermercado. Esse aqui sai barato. E eu aqui já bati, olha, 6 folhas
de mamão em 2 litros de água. Coei ela para ela ficar desse jeito. E nós vamos começar o passo a passo dessa receita maravilhosa. Vou dar uma olhadinha se a soda já derreteu, gente. Acrescentar a soda, gente. Vou dar uma mexidinha aqui para misturar, porque sempre fica um restinho lá no fundinho. Vou dar uma misturada. Olha. Nossa, gente, eu tô usando massa. Não tô usando luva, mas olha. Eu tô sem luva. Preciso comprar essas luvas mais grossas de fazer sabão. Eu tô só com luva fina. Olha, agora aqui eu vou mexer bastante. E depois a gente vai acrescentar o álcool, gente. Vou dar uma mexidinha, olha. E a gente já acrescenta o álcool. Para depois tá dando ponto, para tá acrescentando a água batida com a folha de mamão. Olha que massa bonita que ele já começa a ficar. Olha, gente, agora o álcool, olha. 2 litros de álcool. Vou colocar tudo de uma vez. Olha o cheiro, gente. Aqui agora eu vou mexer até ele dar o ponto da gente tá acrescentando o outro líquido, a folha de mamão. Eu vou sempre mostrando para vocês, mas na hora que tiver no ponto de mostrar. Olha, gente, ele tá uma massa bonita, começando a fazer a espuminha, olha, para gente fazer o teste do ponto de venda. Olha, ele mudou pouca coisa depois que eu acrescentei o álcool. Olha, mas tá formando a espuminha. Olha que beleza. Agora ele mudou totalmente a coloração. Olha, no teste do ponto de venda. Olha, pessoal, vai dar. Foi muito rápido. Olha. Deu ponto. Eu vou bater mais 5 minutos e volto. Olha, gente, eu vou dar uma mexidinha aqui. E vamos colocando aos poucos. Vou dar outra mexidinha e vou colocar o restante. Beleza. Agora é só mexer. Vou tirar outro ponto de vela para tá colocando na forma ele ainda líquido. Olha que beleza, gente. Ele deu uma engrossadinha, muito pouco, mas deu. Pessoal, olha a espuma que ele tá. Eu costumo tirar, não é necessário. Mas eu costumo tirar o segundo ponto de vela. Depois que eu coloco esse quarto ingrediente, eu costumo, antes de colocar na forma, para ver se ele sabonificou mesmo, gente. Aqui tá com muita espuma, mas vai dar para a gente ver, olha.
Olha, deu ponto. Vou tentar outra vez. Ó, olha que beleza. Agora deu. Gente, que beleza! Olha a cor disso aqui. Olha a espuma que ele deu, gente. Eu vou fazer assim, porque sempre fica um restinho no fundo. Olha. Tá com muita espuma. Além de ser um sabão bom de espuma, tem a folha do mamão também que ajuda. Mas o que que nós vamos fazer? Aqui eu tenho essa bombinha com álcool e a gente vai fazer isso. Olha, esborrificar aqui, dar essas pinceladas de álcool. Olha aqui, acaba tudo, tudo. Dá uma esborrificadinha, ó. Olha que beleza. Agora é só esperar ele dar o ponto, gente. Não vou falar para vocês o tempo certo, porque é um sabão que eu tô fazendo pela primeira vez. Então, não sei. Mas olha a beleza que ele tá. Tudo foi certinho. Acredito que não vai ter erro, não. Olha que beleza. Vamos dar um tempinho e eu volto com vocês para mostrar o resultado do ponto. Pessoal, ele tá com 2 dias que foi feito. Hoje que eu tô cortando ele, olha. Tá macinho, não tem dificuldade para cortar, olha, e não tá mole. Vou mostrar a faca para vocês. Quando a faca sai limpinha, é porque ele tá no ponto. Olha, são pedaços bem grandes, mas depois eu corto de travessado menor. Olha, eu gosto de fazer o corte antes de tirar da forma. Olha, a faca tá limpinha. Olha, já quadriculei ele todinho, olha, vai dar para desenformar com 2 dias, gente, olha, ele já tá soltando as beiradas, olha que beleza aqui. Eu vou tentar virar ele sozinho, mas acho que dá, olha aqui que beleza, ele já tá soltando mesmo. Olha, pessoal, aqui eu dou uma descoladinha assim dele, olha. Eu vou tentar virar, mas eu tenho quase que certeza que tá dando para virar. Aqui nós vamos fazer assim. Eu acho que eu dou conta, gente. Olha. Nossa! Gente, olha aqui que coisa de louco. Dá uma olhada. Ficou meio torto aqui. Acho que dá para me arrumar e eu vou tentar separar os pedaços para vocês verem. Olha que show de sabão, gente. Olha aqui. Olha. Que maravilha. Essa parte de cima ficou um pouquinho branca mesmo. Isso é normal, a espuminha. Olha aqui, gente. Sabão glicerinado. Olha. Que show. Gente, olha aqui que coisa mais linda. Ele tá um pouco mole, mas tá firme, olha. Ele tá bem firme, mas pro uso tá mole. Olha que beleza, gente. Que maravilha isso aqui. Olha, e o quanto ele é bom. Ele ainda tá um pouco mole, tá com 2 dias que eu desenformei hoje. É bom esperar pelo menos 15 dias. Vou fazer o teste da espuma num vídeo curto. Vocês fiquem atentos aí. E
Espero vocês para o meu próximo vídeo e conto com vocês para passar essas receitinhas maravilhosas de sabão diferente aqui da roça, sobremesa, a nossa vidinha simples aqui da roça. E eu conto com vocês.